Portugal e a sua gente. Comunidade Luso-Brasileira da Baixada Santista, né? É um prazer receber vocês, a vossa audiência, aqui diretamente do Centro Cultural Português de Santos para a tradicional Festa do Santoinho, realizado pela entidade que já está na 26ª edição, né? E hoje é um dia muito especial, né? A primeira transmissão ao vivo, em direto, da TV Portuguesa, né? Para isso, tenho um convidado muito especial aqui para fazer essa entrevista, né? Com o professor José Camelo, que tem um trabalho muito importante na área educacional aqui da cidade. Professor, boa noite, obrigado pela presença. Qual a importância, na sua visão, da Festa de Santoinho organizada pelo Centro Cultural Português de Santos? Olha, Ronaldo, boa noite ao pessoal que está assistindo a sua TV. Eu acho a festa de extrema importância para fortalecer e preservar a cultura portuguesa. É uma festa muito bonita. Hoje estamos comemorando duas coisas, o dia de Santoinho e o aniversário do Rancho Folclórico Verde Gaio. E essa festa, ela é característica do pessoal do norte de Portugal, lá da região do Minho. Ano passado eu tive duas vezes, passei ali por Viana do Castelo, toda aquela região, e a gente percebe como é forte, como é raiz toda essa atividade folclórica lá no Portugal. É uma iniciativa muito importante do Verde Gaio, do Centro Português, está preservando essa cultura dentro da nossa cidade. É muito importante, né, ressaltar que o Rancho Folclórico Verde Gaio, do Centro Cultural Português de Santos, completa neste ano 62 anos de atuação, ou seja, é um dos mais importantes do estado e também do país, né? E recentemente, né, professor, o rancho esteve em Portugal para a sua quarta digressão, né? Então é muito importante também, né, que o rancho, ele fortaleça a cultura, né, inclusive indo para lá, né, para pegar os laços diretamente lá, vamos dizer assim, da fonte lá, principalmente de Viana do Castelo. É exatamente. O trabalho que eles desenvolveram agora, numa digressão, num passeio de 30 dias por várias regiões de Portugal, principalmente no norte de Portugal, que é uma região bem folclórica, mais do que o centro e o sul. Então, com esse trabalho que eles desenvolveram lá em Portugal, com certeza levaram aqui um pouquinho do nosso folclore, né, que é desenvolvido aqui pelo Verde Gaio, e ao mesmo tempo misturaram com o folclore que desenvolve lá naquela região do Minho. É isso então, pessoal. Então eu vou fazer um convite para vocês aí, né? Continuem assistindo essa nossa transmissão, né? Pelo portal www.portaltvportuguesa.com.br também. Também pode acessar informações sobre o nosso trabalho nas redes sociais. Facebook, YouTube, Instagram, Portal TV Portuguesa. E é isso, vamos continuar a transmitir mais imagens da festa, porque daqui a pouco o Rancho Folclórico Verde Gaio vai entrar aqui no palco lá, que já está tudo montado lá, para embelezar essa festa aí. Voltamos daqui a pouco. Se Viana fosse minha, eu mandava lá brilhar com pedrinhas de brilhantes para o meu amor passar. Ai, morena, ai, morena, ai, morena, moreninha, dá-me um beijo, ó, morena, dá-me um beijo, rosa minha. Tu mandavas ladrear esta viana tão bela, eu curti em tapa nossa linda miadela. Ai, morena, ai, morena, ai, morena, moreninha, dá-me um beijo, ó, morena, dá-me um beijo, rosa minha. Com um convidado muito especial, o presidente do Centro Cultural Português de Santos, José Eduardo de Almeida Alves. Presidente, qual a importância aí de realizar essa festa de Santoinho? Ronaldo, boa noite, né? Boa noite a todos os que nos estão vendo. Um agradecimento especial ao portal, ao nosso portal TV Portuguesa, quem
no momento certo, ela está transmitindo diretamente para todo o país e para Portugal também, através do nosso portal TV Portuguesa, que está muito bem elaborado. Nossos parabéns. Nós também fazemos parte do portal e estamos orgulhosos em poder apresentar esse bonito portal, bem elaborado, e que tem pessoas competentes à frente do portal. A importância de fazer esta festa é uma festa tradicional, a festa de Santoinho. A gente já vamos na 26ª edição e com muito carinho que a gente faz esta festa. Ela vem sempre, é bem sucedida, e se nós tivéssemos o dobro dos convites, o espaço para realizar esta festa, nós teríamos vendido os convites, com certeza. Já estão esgotados há mais de 10 dias e nós temos o orgulho de apresentar uma festa tradicional da Quinta de Santoinho, que é uma quinta em Portugal, perto de Viana do Castelo, e que já faz esta festa, fez no ano passado, vai fazer este ano 51 anos, ou já fez agora. Nós fomos lá, o Rancho Folclórico esteve lá nos 51 anos do Santoinho. E nós temos autorização da direção da Quinta de Santoinho para realizar esta festa com o mesmo nome. Eles ficaram muito orgulhosos de nós, estão muito orgulhosos. Este ano era para vir o Sr. Valdemar Cunha, que é o chefe, é o diretor-geral da Quinta de Santoinho, que é um grupo muito grande, e era para vir aqui na festa. Mas como a gente fez a digressão e a gente fez a festa muito em cima, porque esta festa normalmente é feita em julho, mas como tivemos a digressão e nós estávamos em Portugal, então estamos fazendo hoje. E é uma festa importantíssima para a comunidade, para o Centro Cultural Português, para o Rancho Folclórico Verde Gaio, que a gente juntou também para fazer juntamente o 26º aniversário. E nós estamos muito satisfeitos, porque é uma festa que é digna de ser vista. Hoje vamos ter uma apresentação especial do folclore português com os Gigantones. O nosso grupo hoje vai fazer a festa e é um grupo unido que está caminhando junto com a diretoria. Então o Rancho Folclórico está de parabéns, tanto pelos seus 62 anos de existência, como pelo o brilho e o profissionalismo que eles se dedicam. São todos amadores, mas têm a etiqueta de profissionais. E, portanto, eu acho que nós somos uma família aqui dentro do Centro Cultural Português. Todos respeitam o Centro Cultural Português. As pessoas gostam de estar aqui. É um convívio muito salutar. E nós estamos realmente muito... somos muito queridos. O grupo é muito querido. É um grupo muito bom. E digo que é para aproveitar essa festa, que vai ser uma festa inesquecível, com certeza. Eu já vi a piranina na praça vender docinho. Eu já vi a piranina na praça vender docinho. Picada de contrapeso nas asas do passarinho. Picada de contrapeso nas asas do passarinho. Tiraninha, eu dei-te um dia as chaves da minha vida. Tiraninha, eu dei-te um dia as chaves da minha vida. Vai me achar só pirana, não quero a vida perdida. Vai me achar só pirana, não quero a vida perdida. Ó,
Obrigado, senhoras e senhores, pelos aplausos ao Rancho Folclórico Verde Gaio. É praticamente a primeira apresentação, já fizemos aqui uma, mas foi em caráter pessoal, mas é a primeira apresentação depois da nossa ida em vida a Portugal. Por isso mesmo, senhoras e senhores, vamos apresentar para todos vós mais um Vira. Vira das Palmas. Venha viver toda a experiência do rodízio português no Achado. São 13 pratos e um trio de sobremesas para saborear e conhecer mais desta culinária cheia de sabores e aromas. Tudo isto num ambiente charmoso e aconchegante que relembra um cantinho de Lisboa. Esperamos por si. O Centro Cultural Português começou a ser construído em Santos no ano de 1898 e até hoje encanta a todos que passam pela rua Amador Bueno. Os salões abrigam inúmeras obras de arte. A inauguração do teatro em 1908 também foi um importante passo para a edificação. Atualmente, o espaço leva o nome do empresário Armênio Mendes. Podemos dizer que o Centro Português é um exemplo de preservação de cultura e também arquitetura. Venha conhecer o Centro Cultural Português e faça uma verdadeira viagem no tempo. Apoio. Venha viver toda a experiência do rodízio português no Achado. São 13 pratos e um trio de sobremesas para saborear e conhecer mais desta culinária cheia de sabores e aromas. Tudo isto num ambiente charmoso e aconchegante que relembra um cantinho de Lisboa. Esperamos por si. Criatividade, transformação, tecnologia, interação, entretenimento e muita informação. Inédito no Brasil, com um investimento arrojado no mundo streaming e digital, a Soul TV faz história. Disponível para 196 países, com uma programação grátis e democrática. Você pode acessar o conteúdo em qualquer lugar. Através do seu smartphone, tanto no sistema iOS como Android, o app é gratuito e tem toda a tecnologia Soul TV nas suas mãos. Mais uma entrevista aqui diretamente do Centro Cultural Português de Santos para essa belíssima festa aqui. A 26ª edição da Festa de Santoinho, né? E aqui com um integrante muito especial aqui do Rancho Folclórico Verde Gaio, né? O Eduardo Cabeça, aqui que todo mundo carinhosamente aí chama de Cabeça. São quantos anos aí de Verde Gaio, Cabeça? Boa noite. Boa noite.
um prazer estar falando com vocês. Nossa TV é maravilhosa, um grande sucesso. Parabéns pelo seu trabalho, pela equipe toda. Bom, de Verde Gaia, eu acho que já tenho 37. No total, são 52 anos dançando folclore. E com a vivência toda, né? Vamos embora, cada vez mais, querendo mais. Vamos que vamos. E, na sua opinião, qual a importância de comemorar aí o Verde Gaia aqui, fazer uma festa como essa de San Antoninho, né? Que é uma festa tradicional lá em Portugal, né? Qual a importância, na sua visão, de realizar esse tipo de evento aqui no Centro Cultural Português? Ô, Ronaldo, isso para nós aqui é uma felicidade, é muito bacana, porque nós estamos trazendo todas as tradições, né? Do jeito que é feita a festa lá em San Antoninho. Tivemos agora aí, o mês passado, lá duas vezes em San Antoninho. Foi de arrepiar, estou falando com você aqui, está dando até aquele arrepio, porque não é para qualquer um estar lá dentro e dançar naquele palco, dançar na eira, lá na pedra, depois dentro do salão. E você traz alegria, a festividade do jeito que é lá, as comidas típicas. O rancho vem hoje aí com muita surpresa bacana, como é feito mesmo lá em San Antoninho. Para nós o Verde Gaia é uma realização maravilhosa, porque não é todo mundo que consegue fazer, né? E o Verde Gaia vem vindo aí no seu patamar cada vez melhor. Vamos que vamos, né? Até pegar um gancho aqui do cabeça aqui, né? Um pequeno spoiler ali, o que, que você pode falar, né? Que ele já deu a dica aí, né? O que você pode falar, claro, não todos os detalhes para não estragar a surpresa aí para Malta, para toda a audiência, né? Mas o que hoje que vai ter de especial aqui na vossa apresentação? Nós estamos trazendo aí para o final espetáculo diferente, com os arcos, com as marchas, alguns viras novos aí. Verde Gaia vem de novo aí com muita surpresa hoje. Tem muita, né? É começo, meio e fim, vai ter surpresa. Vai ter muita surpresa. É isso aí, Cabeça. Obrigado aí. E é isso, pessoal. Então vocês escutaram aqui o Eduardo Cabeça, né? Continue assistindo nossa transmissão em direto, ao vivo aí pelo portal www.portaltvportuguesa.com.br, porque daqui a pouquinho o Rancho Folclórico Verde Gaia vai entrar no palco aqui para apresentar suas belíssimas danças, seus cantares, né? E como vocês ouviram aqui o Cabeça falando, né? Vão ter uma surpresa, então, uma não, né? Várias, né? Então aí, aguarde que daqui a pouco aí nós já voltamos para outras entrevistas. Diretamente aí mais uma vez aqui do Centro Cultural Português Santos, aqui agora com os representantes da Ilha da Madeira. Sim, senhor, estão aqui presentes também, né? Santos, né, como todo mundo sabe, né, tem muitos madeirenses aqui na cidade, né? Enfim, e é claro, estou com dois dignos representantes, né? Vou conversar primeiro com o Alto Ferreira, né, que é um ensaiador do Rancho Folclórico Típico Madeirense, que está aqui na festa do Santoinho, né, no aniversário do Rancho Co-Irmão, né, o Rancho Folclórico Verde Gaia, né? É muito importante, né, Alto, ter essa irmandade aí entre os ranchos, né? Boa noite. Boa noite, Ronaldo. Boa tarde a toda a Malta aí presente, assistindo a gente ao vivo. Ah, é muito importante, cara, essa troca, né? Eu sou muito amigo do Wallace, então, ensaiador aqui do grupo. Então, a gente, sempre quando a gente pode, quando eu puder estar presente, a gente tem, claro, vida pessoal, além de outras coisas. Amanhã tem a apresentação do Típico também, em São Paulo. Então, eu tô ali na mesa, fazendo uma coisa ou outra. Então, quando dá, a gente vem, quando dá, ele também vai lá. Acho que é muito importante essa irmandade, a gente não tem rivalidade nenhuma. Acho que enquanto eu puder ajudar eles e eles puderem me ajudar, é sempre bem-vindo. Aqui tem diversos componentes aqui que já fizeram parte do Típico Madeirense. O próprio o Marcos Vitor, né, o líder da tocata dele, iniciou lá com o seu Zezinho, que foi o nosso tocador, lá há mais de 30 anos atrás.
aprendeu com ele no conservatório dele. Então, fora até o padrasto do Wallace, né, começou lá no Madeirense. Então, assim, o Serginho, a família dele toda também tá aqui. Então, assim, pra gente é uma alegria muito grande estar aqui prestigiando todos eles. É isso aí, né? E aproveitando também, né? Vocês estarão presentes aqui no 3º Festival do Folclore Luiz Figueiredo, né? Aqui também, que vai ser no próximo dia 22 de outubro, né? Aqui no Centro Cultural Português, né? Vamos estar presentes sim. Mais uma vez, mais um ano que nós vamos estar presentes. É, o Wallace me convidou mais uma vez, né? Não só o Wallace, a diretoria convidou o Madeirense mais uma vez. Pra gente é muito bom estar aqui. Quero ver se eu preparo alguma coisa diferente, né? Porque a gente já dançou, acho que no segundo. Acho que foi no primeiro que nós dançamos, no segundo eu não me lembro agora. Então, ver se a gente prepara algo diferente para trazer aqui pro público que vai estar aqui presente, prestigiando. E aqui também, né? Estamos aqui com o Maneco, né? Manuel Ferreira aqui, né? Um grande representante da comunidade madeirense aqui em Santos, né? Lá da padaria Tocantins, né? Qual a sua alegria aqui, Maneco, participar deste evento? Bem, a alegria de participar desse evento aqui é que reúne toda a comunidade portuguesa, tanto faz ser madeirense como portuguesa, como dos Açores, como de outra, sendo a língua portuguesa. E é um lugar que você se reúne, você conhece os amigos, você só trabalha. A gente tem pouco tempo para se visitar uns aos outros. Então, aqui é uma oportunidade que você reconhecer, você conversar com alguns amigos e tal. E é muito bonito ver a comunidade, todo mundo, um conversando com o outro e se reunindo todo mundo junto. É que eu acabou de falar, não tem rivalidade, não tem nada. É tudo amigos, tudo. E isso faz parte da. Quanto tempo que o senhor está me cobrando para ir lá na padaria que eu já não vou? Já estou cobrando dele uns 2, 3 meses. Foi me encontrar aqui. E foi para a Ilha da Madeira, ele ficou me cobrando, eu voltei, estou cobrando ele, que ele tem que passar lá, e até agora não passou, então, para você ver. Entendeu? Então, é muito importante que muita gente mais participe dessas festas, que essas festas fazem unir mais o pessoal, tanto faz ser de um lado como do outro. Isso aqui é muito importante. E, Maneco? Maravilhosa. Maneco, quantos anos aqui em Santos? 50 anos. Olha só, 50? Desculpa, 53 anos. Eu cheguei aqui com 16 anos, hoje estou com 59, então 53 anos. 53 anos, maravilha. Já vou fazer 50 anos de casado. Falta 3 anos. Maravilha. Daqui a pouco vamos ter festa para comemorar lá com o rancho. Com certeza, né? E no meu, quando eu fiz Bodas de Ouro, fui ao Rancho Verde Gaio cantar no meio das Bodas de Ouro. Que maravilha, que maravilha. É isso aí, gente. Como pode ver, né? A malta toda reunida aqui de Portugal Continental, das Ilhas, da Madeira, dos Açores. E é isso. Então, daqui a pouco, ó, continue assistindo aí a nossa programação ao vivo, em direto, que daqui a pouco o Rancho Folclórico Verde Gaio já vai entrar. Até já!
pessoal, gostaram dessa linda apresentação do Rancho Folclórico Verde Gaio? Espero que sim, tenho certeza que sim, né? Diretamente do Centro Cultural Português de Santos, em nossa primeira transmissão ao vivo e em direto da TV Portuguesa. E ao meu lado, conto aqui com o vice-presidente da entidade, Alberto Barduco. Na sua opinião, qual foi a importância de realizar esse evento? Bom, a Festa de Santo Henrique, que nós realizamos todos os anos aqui no Centro Cultural Português, não fizemos nos últimos 2 anos por conta da pandemia, mas esta festa de hoje se superou, porque nós estamos cada vez mais próximos do que é feito lá em Viana do Castelo, na Festa de Santo Henrique original lá, né? Não que nós não sejamos originais, mas nós procuramos copiar o que é bom, né? Então, cada vez estamos mais melhores e hoje foi muito bom. Hoje foi a apresentação que nós fizemos aqui da Festa de Santo Henrique, que mais se aproxima do que é feito lá em Viana do Castelo. Muito bom. É isso. Obrigado, vice-presidente. E com ao fundo, os parabéns para você, para os 62 anos do Rancho Folclórico Verde Gaio, do Centro Cultural Português de Santos. E assim nós terminamos essa primeira transmissão ao vivo, em direto, diretamente pelo portal TV Portuguesa. Curta nossas redes sociais, pelo YouTube, Instagram, Facebook, Portal TV Portuguesa. Também acesse www.portaltvportuguesa.com.br e também assista a nossa programação pelo aplicativo Sol TV. É só baixar no seu celular, é gratuito, canal 123. É isso, pessoal. Espero que tenham gostado. Até a próxima. Portugal e a sua gente.